Aqui, ó, eu acho que é um show particular dia 8 de dezembro aqui, ó. Salvador, Bahia, reserva. Tem uma reserva aqui, tem Recife. Aqui embaixo tem o quê, ó? Barra Grande, Bahia, dia 27, dia 28, Porto Seguro. Ei! Aqui, ó, eu acho que é um show particular dia 8 de dezembro aqui, ó. Salvador, Bahia, reserva. Tem uma reserva aqui, tem Recife. Aqui embaixo tem o quê, ó? Barra Grande, Bahia, dia 27, dia 28, Porto Seguro. Ei! Tem ouvido uma cena lá de Fortaleza que era um pessoal pegando comida no caminhão de lixo. Não sei se vocês viram isso. Aí o Natal da Vila, esse ano, a gente sempre ajudou nas nossas coisas a Casa Ronald McDonald's, né? Que já é gigante, ganha até prêmio por isso, vocês sabem disso. Só que. Tem ouvido uma cena lá de Fortaleza que era um pessoal pegando comida no caminhão de lixo. Não sei se vocês viram isso. Aí o Natal da Vila, esse ano, a gente sempre ajudou nas nossas coisas a Casa Ronald McDonald's, né? Que já é gigante, ganha até prêmio por isso, vocês sabem disso. Só que. Já tô conversando aqui com o meu pessoal pra gente fazer que essa ação solidária desse Natal da Vila, que vai ser maior que o outro, que a gente possa ajudar alguma instituição séria que alimente as pessoas, né? Que descubra onde foi esse bairro, onde isso aconteceu. Já tô conversando aqui com o meu pessoal pra gente fazer que essa ação solidária desse Natal da Vila, que vai ser maior que o outro, que a gente possa ajudar alguma instituição séria que alimente as pessoas, né? Que descubra onde foi esse bairro, onde isso aconteceu. Que a gente descubra essa instituição séria para que parte dessa verba do que a gente conseguir lá no Natal da Vila não venha vir para o meu bolso, pelo contrário, que vá para essa instituição. Aí quando eu tiver mais informações eu digo a vocês, mas Fortaleza é o que eu posso fazer. O que é importante é que ela não esqueceu da gente da vila, né? Porque ela não mudou realmente, porque ela é o que ela é, sempre, e vai Tá falando aqui de continuar. mamãe. Se mamãe tivesse ficado uma véia besta que não quisesse saber mais de Pois é. nada, a véia vive lá na vila, vive aprontando com as meninas, brincando com as meninas. Ela vai mudar por quê? Porque É. ficou? Aí a véia com 71 anos vai mudar. Não vai querer saber das galinhas, das enzuras dela. Mamãe é insurenta, é Ela véia mostra insurenta. que enricou, não quer mudar em nada, não muda em nada, continua a Continua a mesma pegada. pessoa, né? Tem gente lá que é muito acostumada com a Maria. Quando ela não tá daquele jeito, a gente realmente fica triste. Eu fico. Minha mãe fica mais ainda. Ela não pode mudar. Mamãe sempre esculhambou todo mundo, entrou na casa de todo Sempre, mundo. sempre. Isso aí Mas é se uma. precisar dela, ela tá sempre lá. É do Verdade. jeito dela, mas ela é daquele jeito. É daquele jeito. Vai fazer o quê? Pronto, acabou. Aí eu vou mudar, véia com 70 anos. Insurenta. Eu dou as coisas aqui, a mamãe, ela disse que eu roubei ela. Verdade. Entendeu? É da cabeça dela. Mamãe não bate bem Não. desde que nasceu. Tem como ela Então mudar. leva essa energia pra mãe de vocês. Pra mim mesmo não. Quer dizer, nem pra mãe de vocês. Que não merece. Ai, tá embora. Tantos anos me assistindo, Nossa, me encheu o que saco. caralho.